Fala pessoal, eu sou o Paulo Pontes, você está no Contra-Ataque Cultural. Esse é o nosso primeiro vídeo aqui no canal, então caso você ainda não seja inscrito, aproveita, se inscreva aqui no canal, dê seu like, ative o sininho para receber as notificações, que isso é muito importante, beleza? Bom, hoje dia 26 de março de 2020, a gente vai falar sobre um dos maiores nomes da história da música, Steven Tyler, vocalista do Aerosmith, nascido Steven Victor Talarico em 26 de março de 1948 no Bronx, em Nova York. A gente vai falar especificamente desse livro aqui, ó. Steven Tyler, O Barulho na Minha Cabeça Te Incomoda? Uma memória feita de rock and roll, lançado no Brasil em 2011 pela editora Bem Virar. Nesse livro, Steven faz um apanhado de vários acontecimentos da sua carreira, histórias envolvendo, obviamente, sua música, além de falar sobre muito sexo, sua relação com os demais integrantes do Aerosmith e também com as drogas. Bom, esse livro de memórias de Steven Tyler conta com a colaboração do jornalista David Dalton, que é editor fundador da revista Rolling Stone, além de ser autor de vários outros livros relacionados à música. Aqui Steven Tyler conta sua história de forma cronológica, entretanto, como é um livro de memórias, em alguns momentos ele dá uma viajada no tempo, então dá uma adiantada em algum assunto, ou lá na frente ele relembra de algo que aconteceu lá atrás. A escrita do livro é bem informal, então parece que a gente realmente está batendo um papo com Steven Tyler. Ele começa ali falando um pouco da sua infância, né, a sua influência na música, que foi o seu pai, Victor Talarico, que era pianista, mas o primeiro instrumento que o Steven se identificou e que ele começou a tocar foi a bateria. Ele teve algumas bandas ali no início da carreira, então The Strangers, que depois mudou o nome para Chain Reaction, foi uma banda que chegou a assinar um contrato com a Date Records, uma divisão da CBS, e abriu alguns shows, tanto do Beach Boys, do Yardbirds e outros nomes do rock. Ele ainda teve outras bandas antes do Aerosmith, como a William Proud e a Fox Chase, e um detalhe que ele conta importante dessa época, no início da carreira dele, é sobre a sua semelhança com o Mick Jagger, vocalista do Rolling Stones. O Steven Tyler chegou a usar isso, né, fazendo uma imitação do sotaque britânico, e chegou a dizer que era irmão do Mick Jagger. Mas durante vários trechos do livro ele faz questão de salientar que o Mick Jagger não foi seu único herói na música. Na verdade, ele fala que principalmente quem foi a sua maior influência foi a Janis Joplin, ele cita muito ela durante todo o livro. Ele fala bastante sobre a sua relação com os integrantes do Aerosmith, que ele conheceu ali no início da década de 70, principalmente o guitarrista Joey Perry, que ele chama de sua outra metade. Eu separei aqui, inclusive na página 100, um trecho bem interessante que ele comenta sobre Joey Perry e sua relação com ele. Minha relação com Joe é complexa, competitiva, atormentada, meio fascinante de alguma forma. Sempre há uma tensão oculta e permanente, períodos de hostilidade homicida, inveja e ressentimento. E é por isso que eu o amo. Tudo meio que desaparece. Tudo. Steven Tyler também comenta bastante sobre algumas composições importantes na carreira do Aerosmith, né, como Dream On, Walk This Way, Dude Looks Like a Lady e I Don't Wanna Miss a Thing, que concorreu ao Oscar de Melhor Canção em 1998, ela foi tema do filme Armageddon, que inclusive tinha a filha de Steven Tyler, né, a Liv Tyler. Ele fala no livro sobre alguns discos do Aerosmith, mas eu senti falta um pouco da rotina de estúdio, assim, um pouco da criação das músicas, um pouco também do contexto histórico em que o Aerosmith vivia, em alguns momentos importantes, eu senti falta disso, que talvez teria sido um trabalho maior do David Dalton, né, um trabalho de pesquisa que poderia ter sido incluído no livro. O Steven Tyler poderia ter explorado mais a sua relação com outras estrelas do rock, né, outros músicos durante todo esse período da sua carreira. Isso foi pouco explorado, então eu senti um pouquinho de falta disso. Inclusive, uma parceria importante que o Aerosmith teve em 1986, o Steven Tyler praticamente não comenta sobre o assunto, que foi a parceria com o Run DMC, na música Walk This Way, que fez ali uma junção do rock e o hip hop, algo que foi muito importante na época, era uma junção inevitável e que acabou influenciando outras bandas também, né? Foi uma parceria tão importante que acabou até ajudando o Aerosmith também, que vivia ali numa fase de decadência. Depois disso, em 1987, lançou o excelente Permanent Vacation, que é um disco que tem músicas incríveis como Ragdoll, Dude Looks Like a Lady e Angel, por exemplo. Ele narra também bastante os momentos conturbados da sua vida, né? As brigas com as ex-esposas, com os integrantes do Aerosmith, principalmente com o Joe Perry, e também os seus períodos de reabilitação. Mas pro final do livro ali, ele acaba narrando de forma mais completa um desses momentos de reabilitação. Também fala da hepatite C, que ele teve que se tratar em 2006, e um problema grave nos pés em 2007. Um capítulo que é bem legal, o capítulo 11, é onde ele narra o capítulo todo, um dia na vida, né, do Steven Tyler durante uma turnê. Ele pega ali uma turnê do começo dos anos 2000 e narra exatamente do momento em que ele acorda durante o período do show, até o momento em que volta ao hotel para dormir. É bem interessante, a gente sente assim um pouco do dia a dia do Aerosmith e do próprio Steven Tyler.
Como eu falei no começo, o livro também traz algumas histórias relacionadas ao sexo, né? Então o Steven Tyler conta ali de forma bem engraçada alguns momentos que ele teve com suas parceiras, enfim, durante toda a trajetória na carreira ali do Aerosmith. Fala um pouco dos bastidores também durante os shows. E isso rende algumas risadas durante o livro. No final, a biografia do Steven Tyler é um bom livro de memórias, um documento importante na história do rock, que vale a pena ser lido, vale a pena ser conferido. Tenho certeza que para quem é fã do Aerosmith, vai gostar muito de ler O Barulho da Minha Cabeça Te Incomoda, uma memória feita de rock and roll do Steven Tyler. Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado da minha dica de hoje. Deixem aí nos comentários qual é a sua música favorita do Aerosmith, ou qual é o disco favorito que você tem da banda. E dê seu feedback também, comente sobre os assuntos que você gostaria de ver aqui no canal e a gente vai construindo esse canal junto, beleza? Valeu, até mais!